Em primeiro lugar, quero-vos agradecer uh, este convite. Falar sobre o Portimense é sempre um prazer. É sempre um prazer. Sabe, que eu... Sabe que eu vim jogar para Portimão em 81. Em 81. Como as pessoas sabem, eu uh, acabei por casar aqui e ficar aqui até hoje. Até hoje não é? Ainda fui fazer dois anos ao Hostel da Amadora, mas pronto, a partir daí fiquei ligado ao Portimense. E, e, e portanto... São muitos anos ligados a um clube. Eu estive, eu estive aqui no Porto dois anos, como jogador, onde aconteceu que eu fui capitão, foi co a coisa que me deu muito prazer, me deu uma honra muito grande ser capitão. E depois tive uma passagem pelo, como treinador, que toda a gente conhece e que me deu um prazer enorme ser treinador do Porto Houve momentos maravilhosos. Eu tenho aqui neste estádio jogos espetaculares tenho aqui um jogo que eu nunca vou esquecer que é um jogo contra o contra o Campomaiorense para taça em que nós estávamos na segunda divisão e o Campo Maiorense era treinado pelo diamantino na segunda divisão na segunda liga Naquela na, na altura chamava-se divisão Nova. em que nós tinha eu tinha eu tinha tinha dito ao, ao nosso presidente que era o Engenheiro Estevão, Tevo uh, sabia o interesse o a uh, empatar uh, e jogar a Campo Maior, e ele concordou comigo e disse ah, meu Deus, não, Milker, não, a gente ou ganha ou perde. Então, uh, nós fomos a prolongamento e nós tínhamos trabalhado, tínhamos trabalhado para ganharmos ou perdermos. Então, era assim, nós aqui só havia avançados e defesas. O campo estava completamente cheio, um jogo à noite, uh, o prolongamento foi, foi visto pelos espectadores, nada, ninguém sentado, tudo em pé. E então, cada vez que o campeonato se atacava, era perigo na nossa baliza. Quando não havia gol, uh, como não, não chegou a haver gol nenhum na, na baliza do Porto Inense, era nós criávamos perigo. Acabámos por ganhar com o um gol do Emerson, que, um, que era um defesa central que eu fiz dele, um ponta de lança. E foi realmente um, um jogo que me marcou bastante, que me deu muita alegria. Porque eu, eu como treinador do Porto Inense, houve sempre uma situação que me deixava muito feliz: era quando via o estádio cheio que eu, eu fui, fui jogador do Portimonense em épocas muito boas do Portima, de, do Portimonense com grandes equipas e eu estava habituado a jogar aqui sempre campo cheio e olha, vou dar dar um exemplo eu aqui este jogo agora o último jogo aqui em casa deixou-me bastante satisfeito eu passei mais o tempo a olhar para as bancadas do que para o campo, para, para, para o jogo porque eu senti que o Portimonense ia ganhar agora o que me deixou bastante feliz foi foi o estádio ter uma moldura muito muito bem composta e isso é que me deixou feliz portanto como vocês sabem, eu subi duas vezes o Portimonense, mas este jogo foi um jogo que me marcou bastante. Não, não foram os jogos da Subir Visão, porque eu, uh, eu e se calhar vai acontecer isso com o meu amigo Vitor. Uh, o futebol tem, tem, tem situações que por vezes jogam contra os sucessos. O que é que quer dizer com isto? O que é eu que quero dizer com isso é que às vezes não é muito bom, não é muito bom para os treinadores, até para os próprios jogadores e direção, se com muita vantagem. Acho que perde o interesse. É, é caricato, mas é verdade. Perde o interesse. As pessoas gostam é que suba no último minuto, e as pessoas gostam de sofrer. Eu também, se calhar, também gosto, como espectador. E, e, e portanto, se calhar eu subi aqui o Porto Na altura, faltavam para aí seis ou sete jogos para, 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 para o campeonato acabar. E, e, portanto, tive esse prazer de subir o Porto uh, Mas, com, com, uh, uh, indiretamente à pergunta, houve realmente um jogo. Um jogo que me deixou, que me marcou bastante foi esse, que foi Taça de Portugal. Sabes, eu, eu vou dizer, vou dar a minha opinião. As pessoas conhecem-me, sabem que eu gosto de dizer as coisas, gosto de falar em nomes, gosto de... Eu acho que é o contrário. Eu acho é que o português se afasta das pessoas. É para que não levem a mal, mas é a minha opinião. Uh, eu acho que, que é, uh, é um assunto que as pessoas deviam parar para pensar. Porque ninguém tem dúvidas nenhumas, ninguém tem dúvidas nenhumas que as pessoas portuguesas gostam de futebol. Toda, toda a gente está radiante com a, com a campanha que o Portuguesa está a fazer. Portanto, isso não é tão simples como parece. A gente dizer para as pessoas afastam-se do Portuguesa. Não, as pessoas não se afastam do Portuguesa. Se, se calhar o Portuguesa é que se afastou das pessoas. É a minha opinião. Claro, não me cabe a mim. Eu tenho a minha opinião. E eu acho que não estou errado. Acho que não estou errado. E, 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 e eu deixou-me bastante satisfeito uh, este último jogo porque é um bom sinal é um sinal que as pessoas estão a perceber que, uh, que não adianta o portimonense uh, ganhar muitos jogos ser campeão ser campeão muito cedo pá, se as pessoas não adrirem, o futebol é espectadores o jogo o jogo a beleza do jogo são os espectadores pá, se as pessoas não aderirem, até mesmo para a pessoa pá, de quem eu quem eu como sócio do portimonense agradeço o, como é que se chama, o Sr. Uh, Fonseca, porque este é tem o meu nome, Fonseca, e uh, eu como só se agradeço, porque realmente se não fosse essa pessoa, o portimense nem pensar nisso. Eu, eu não, gostava, não gosto muito da palavra impossível, mas eu acho que era, receava o impossível, se não fosse uh, uh, o senhor Fonseca pegar no portimense e fazer o trabalho que está a fazer, era, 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 acho que era quase impossível o portimense atingir o patamar que está a atingir, não é? E, e portanto, eu, eu acho que as pessoas devem perceber que isto não tem, brilho, não tem o mesmo brilho se as pessoas aderirem. Se as pessoas aderirem, se as pessoas falarem. Sabe, há uma coisa que me choca bastante né? em Portimão. Eu, quando cheguei a Portimão, eu, as pessoas antes de me dizerem bom dia falavam no Portimonense. Portimonense, e depois, quando eu tomei, me diziam bom dia, boa tarde. Pai, hoje as pessoas dizem bom dia, boa tarde, e não falam do Portimonense. Eu acho que isto é uma coisa que me, deixa -me triste. Há, há, há sítios há sítios que, que as pessoas. Uh, não falava de outra coisa senão do Portimonense, que era, por exemplo, o mercado. Eu fui ao mercado e eu é que tive de dizer: pá, então, e o Portimonense? Porque eu vinha-me embora ninguém falava do Portimonense. É, claro, isto não é uma critica ninguém, mas é uma realidade, isto é uma realidade. E eu espero que as pessoas percebam que, se quiserem que o Portimonense seja grande, têm que ajudar a pessoa que está aqui à frente, porque isto sem pessoas, isto não é nada, não é nada. Um, um jogo sem, sem espectadores. Não, não, não vale nada, não presta para nada, pode haver muitos golos, pode haver grandes gols, pode haver goleadas, mas não tiver espectadores, não tem nada, não sabe nada bem, ou não, não sabe uh, nada, nem ao treinador, nem aos jogadores, nem à direção, nem à, não, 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 não tem, não, não faz sentido nenhum. As pessoas têm que perceber que as pessoas têm que se mobilizar, têm que incentivar os amigos para virem à bola, porque o Porto merece. O Portimonense tem alguém à frente, que é, que é o Sr. Senhor, o senhor Fonseca. Para ah, a Moresque que as pessoas, pessoas apoiam. E eu, tô, eu, eu posso falar assim, porque as pessoas sabem que eu não estou a de nada. As pessoas sabem que eu não conheço, portanto, eu estou a falar. Eu estou a ser justo para, para, para as pessoas. E eu, eu, eu gostava que, as, que, a, que a pessoa fosse compensada. E como é que a pessoa vai ser compensada? Vai ser compensada com a presença, com a presença nos jogos. Portanto, eu, eu faço, é um apelo que eu faço aos sócios do Porto aos simpatizantes do Porto para venham ver o Porto Inense, ver os treinos. Eu, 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 quando era treinador do Portimense, eu cheguei a ter 500 pessoas aqui num treino conjunto. Para que venham, que participem no clube, para o Portimense se tornar grande. Vamos aproveitar, vamos forçar, no bom sentido, a pessoa que está aqui à frente disto, para que ele se sinta motivado para ficar aqui alguns anos. Que é bom para o Portimão e bom para o clube. Sabes que, sabes que o futebol tem um problema gravíssimo, para mim gravíssimo. É que nos sucessos e nos insucessos, as pessoas não querem perder tempo para descobrir o que é que se passa. É tudo, é tudo facilidades. E portanto, o que é que as pessoas dizem? Entra uma pessoa qualquer, como foi o caso do Sr. Teodoro Fonseca, e o que é que as pessoas dizem? Vem para aqui, é para estar aqui dois ou três meses. As pessoas têm que pensar um bocadinho. Se, esta, se a pessoa em questão não tivesse interessado, se não sentisse orgulho, vai vaidade... Aliás, eu, eu li já as entrevistas, já tive a, a, a ocasião de ler algumas entrevistas da, da pessoa... E, se as pessoas, se a pessoa em questão se a pessoa em questão não tivesse, se fizesse questão se não tivesse vaidade de fazer com que a cidade de Portimão, a região do Algarve fosse falada, eu já tinha ido embora eu não tenho dúvidas nenhumas disso isto não são dois meses, entre os meses eu penso que hoje ninguém, ninguém pode ter dúvidas das intenções desta pessoa E não, eu estou a falar de uma pessoa que eu não, eu estou completamente à vontade estou completamente à vontade mas sou sócio do Porto e vejo, tenho olhos na cara para ver. Mas esta pessoa, ninguém pode ter dúvidas. Ninguém pode ter dúvidas da intenção da pessoa. A intenção desta pessoa é. Eu, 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 eu até estou sempre a elogiar a paciência dele, não é? A paciência dele, não é? Porque não deve ser fácil ele investir o que investe aqui no Porto imenso, não é? Epa, e depois, aconteceu, por exemplo, o que aconteceu no ano passado. Eu, pensei, eu pensava, se calhar, com o desgosto que ele apanhou o ano passado, que ele se calhar ia embora, não é? Agora, uma vez que ele não foi embora, não há motivos nisso para as pessoas não pensarem, pensarem o contrário. Ah, sabes, sabes eu, eu fico muito grato com essas pessoas. Ah, porque, realmente, eu se calhar moreço. Eu estou a falar de Portimão. Se calhar moreço. Mas a, a razão é simples. Sabes, eu sempre fiz as coisas na minha vida, e a minha vida foi futebol. Eu sempre fiz as coisas com muito carinho e com muito amor. Eu tenho que estar satisfeito, tenho que estar alegre, tenho que estar uh, motivado e tenho, acima de tudo, de trabalhar com, com paixão. Enquanto eu estive motiva, esta, estas motivações, né? enquanto eu estive motivado, eu estive no futebol. Quando eu comecei a perder essa motivação, eu saí do futebol. Não saí do futebol, porque estou sempre atento, né? eu leio os meus jornais esportivos, estou sempre atento ao, se ao, ao que se passa no partido, né? venho ver os jogos. Mas é verdade que eu... Tudo tem o seu tempo, tudo tem o seu tempo. Eu achei que estava na altura de deixar de ser treinador, deixei de ser treinador. Tenho uma mágoa muito grande, confesso. Tenho uma tristeza muito grande de não ter subido o porto à primeira divisão. Subiu o porto duas vezes. É como digo, não tive aquela festa, não tive aquela festa como o porto teve quando subiu à primeira divisão, porque foi no último jogo, não é? Foi no último jogo. Mas isso também preocupa culpa minha. Não é? Por minha culpa e culpa dos jogadores. Porque nós, em vez de, de deixarmos aquilo para o último jogo, uh, subimos divisão, faltavam para, para, para ir uns cinco ou seis jogos e, portanto, nunca tive essa festa, não tive essa sensação. Mas é como eu digo, eu tive o meu tempo. Fiz as coisas com muito carinho. Treinei o Portimonense. Eu acho que vivi aqui épocas espetaculares. espetaculares. Eu há dias ouvi o, o Fernando Santos a falar... Há, há dois ou três dias ouvi o Fernando Santos a falar sobre o Estoril. Em que ele diz que fez quase tudo no, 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 no Estoril. E, portanto, nunca, di, nunca, di, nunca diria não ao regresso ao, ao Estoril. Eu, eu por acaso, uh, uh, eu estava a ouvir o Fernando Santos e estava a pensar no Portimonense. E eu, eu, eu fiz, então... Se eu não fiz... 100% aqui no Portimonense, fiz 99%, isso, mas eu fiz isso com um carinho, com amor. Fiz isso que me dava prazer. Porque tenho uma família muito ligada ao Portimonense, porque tenho muitos am amigos em Portimão, e tinha uma massa assertiva que me apoiava bastante, não é? Algumas vezes, não é? Porque nem todos os treinadores nunca são 100% apoiados. Não, não há nenhum treinador no mundo que, faça, que consiga isso. É, e, portanto, chegou alturas altura, cheguei à altura de. Eu, não, eu nem tenho sequer saudades. Confesso, não tenho saudades de ser treinador de futebol. Confesso, não tenho saudades. Agora, eu não queria... A minha intenção foi não estragar aquilo que fiz. E, felizmente, andei... Teve alturas em que, de vez em quando, o bichinho começava-me a me morder, mas eu conseguia apertar-lhe o pescoço e não, eu não deixava que ele mordesse mais. Porque eu acho que fiz um bom trabalho. E, como eu sei que no futebol, como é normal, o que fica são sempre as últimas... A última imagem, não é? E eu tentei para guardar a minha imagem, e foi essa a razão que eu deixei de treinador de futebol. Eu não gosto muito de falar sobre aquilo que fiz no Portimão, Porque a minha intenção não foi essa. Eu não trabalhei no Portimão para, para ter estátuas e para ser nada. Eu fiz porque, tinha, porque me dava prazer. Mas quando eu vejo as condições que existem aqui em Portimão... Bem, atenção que eu trabalhei numa, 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 numa altura em que o Engenheiro Estevam dava quase tudo mas também estive no Portimão. Antes de engenheiro entrar, é, portanto, é pá, Olha, a foi bom porque eu eu aprendi a lavar roupa, aprendi um bocadinho a ser roupeiro. e é, é, não há comparação possível. Eu, eu estou convencido que hoje as condições do Portimão estão ao nível, aliás, para aquilo que eu que eu, que eu leio, leio sobre aquilo que o Vitor diz, eu acho que o, as condições hoje do Portimão estão ao nível de uma equipa de primeira divisão. Eu, eu percebo disso. Hoje, aqui não falta nada, não é? Aqui não falta nada. É bom, é ótimo. Isso é ótimo. Agora não há compração nenhuma. Lá, eu, vou só, eu vou só dizer, contar um episódio. No tempo do, do presidente Manuel João, de uma figura que eu acho que devia ter aqui uma estátua à porta, que é o Mira Pacheco, eu continuo a dizer isto, eu acho que ele devia ter uma estátua aqui na porta do Portimense, dentro do Portimense. Eu acho que ninguém vai fazer na vida... Portimense pode ter... E vai ter consciência, vai ser eterno o Porto Imenso. Mas ninguém vai fazer melhor. Podem fazer tanto como o Sr. Mira Pacheco fez. Agora, mais do que o Sr. Mira Pacheco fez? Não, ninguém vai fazer. Eu sou testemunha disso, como jogador e como treinador. Eu estava a dizer que a nós saímos aqui ao sábado para o, para o Norte. E como havia dificuldades nos pagamentos, então tinha que se dar aqui um cheque. Tinha que se renovar o cheque. Tinha que se renovar o cheque vinha aquele cheque que calhar que não tinha cobertura e metia só outro cheque. É uma vez eu tive até isso eu tive de fazer para a gente ir embora, só nós não tínhamos aqui. Sei, pá, se passa, chega a hora do jogo, a gente está aqui dentro da caminete. Mas isto a eu eu fiz isto não foi do tempo mas nós do do do, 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 do O engenheiro Estevam não faltava nada, não nos faltava nada. Não havia as instalações que hoje já existem, não isso não há, isso é uma grande ajuda não é? Isto é uma grande ajuda. As instalações hoje do Portimense é uma grande ajuda. Mas o não nunca faltou para nada, nada. Agora, agora, uh, é como eu digo, mas foi isso que me deu muito prazer a treinar o Portimense. E depois conseguir até, nesses anos, por exemplo, no primeiro banco de divisão, o que me dava muito gozo, e o Portimense tinha grandes jogadores, era que os jogadores às vezes nem se apercebiam que não havia roupeiro. Eu cheguei a ter treinos aqui em que os jogadores chegavam. Chegava, tinha o seu saco, pronto, para treinar, iam treinar, tinham a sua toalha para tomar banho, iam embora e se não, ninguém se apercebia que o naquela naquele dia não tinha roupa, porque o roupa não tinha recebido nada e não, não veio. Mas isto é muito bom, isto é muito bom, isto é muito bom, isto é bom, isto não desvaloriza os clubes, é bom, é bom, porque os, os grandes clubes têm altos e baixos, isso deu-me muito prazer. No princípio, quando soube, soube, quando soube das intenções do, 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 do João Fonseca, tive algumas dúvidas. Tive algumas dúvidas, porque o dinheiro está muito caro, isto custa muito dinheiro, custa muito dinheiro e... mas eu hoje acredito, acredito que se ajudarem esta pessoa, se ajudarem eu estou convencido que ele vai fazer aquilo que há muitos e muitos, se nunca, que se calhar nunca se fez aqui no Algarve. A gente não pode esquecer que o Portimão teve um, um ano em que foi às competições europeias, que é realmente um feito extraordinário. Não é? Mas são outros tempos. Hoje é mais difícil, não é? Hoje é mais difícil, hoje há é mais concorrência. Uh, eu, eu, eu Hoje começo a acreditar que se apoiarem. Se apoiar o senhor. Todos, Teodoro, estou sempre, esqueço-me sempre do... Sabe que é, é esta coisa do Fonseca, como eu sou Fonseca? lembro sempre do Fonseca. Do, se apoiar o seu Teodoro Fonseca, eu estou convencido que o portimonense, com um bocado de sorte, pode realmente fazer aqui uma gracinha na, na, na região do Algarve. Eu estou convencido que sim. E aqui, já não falo das pessoas de Portimão. Não, só, não falo só das pessoas de Portimão. Está na altura das pessoas perceberem que a, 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 quem existe, a, a pessoa que existe que até agora apareceu no Algarve com boas intenções para conseguir isso, é este homem. Porque a gente vê, por exemplo, aqui os nossos vizinhos, estão com muitas dificuldades. Estão com muitas dificuldades. E está na altura das pessoas do Algarve, do Algarve, que estão sempre a queixar que o Benfica não vem jogar no Algarve, que o Sporting não vem jogar ao Algarve, que o Porto não vem jogar ao Algarve, Algarve. estão na altura das pessoas acordarem. Se calhar nós temos aqui uma oportunidade, e hoje não vou falar como sócio-sol do Porto Imenes, então vou falar aqui como Algarvio, porque já me consideram um Algarvio, uh, uh, está na altura das pessoas acordarem. E das pessoas ajudarem. Porque sem ajudas é mais difícil. A região do Algarve tem que acordar e tem que apoiar esta pessoa. Não deixar-se ir daqui. Quando eu quiser sair, agarra -o no pescoço, ou uma coisa qualquer, só você não pode sair daqui. Porque pode ser bom para o Algarve. Há uma coisa que eu vou garantir: o plantel do Porto Imenso deste ano não é muito melhor que os plantéis que o Porto Imenso teve. Que me desculpem os outros senadores porque todos têm mérito, é? todos fazem aquilo que podem fazer, o Portimonense, o Portimonense, a diferença do Portimonense é no treinador. Epá, eu assumo isto aqui. Assumo aqui. O Portimonense, os mesmos jogadores do ano passado, os mesmos jogadores do ano passado, hoje rendem mais. Isto não é dizer mal de ninguém, porque isto acontece com o acontece Jesus, acontece com o Rui Vitória, acontece com, com os melhores treinadores. O que não há dívida nenhuma é que é, é, o Portimense teve a felicidade, foi uma jogada de mestre, e buscar o um Vitor Oliveira. Eu estou à vontade, porque eu nunca joguei com ele, mas gosto dele como pessoa e como treinador, uh, e reconheço nele mas muitas qualidades como treinador. E vejo, dá para ver, hoje a gente vem ao estádio ver o Portimense e dá gosto de ver o Portimense jogar. Dá gosto. A gente vê que é uma equipa que quer é ganhar. Ganhar fora, ganhar em casa. Até, quando me perguntas o é, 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 que é que eu me apetecia dizer aos jogadores, eu, eu nesta altura, só, só me apetecia dizer aos jogadores para ouvirem o Vítor Oliveira falar. O que eles têm que fazer é ouvir o Vítor Oliveira falar. Porque o Vítor Oliveira é a pessoa certa. Ninguém tinha dúvidas mas Não venham cá fazer comparações. O Portimonense, este ano, se calhar tem um ou dois jogadores que... Calhar... Ah, mas, mas também tinha, outros anos, também, tiveram, também, tinha, também teve jogadores que eram muito bons. Eu não posso esquecer, por exemplo, que o Central, que estava no Marítimo, era do Portimenense. E outros jogadores, ainda, ainda agora o Fabrício, o, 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 o trabalho que eles fizeram, e mais aquele, o, o, o colega dele, não é? Também faziam, fizeram parte de todas as equipas. As pessoas não podem estar esquecidas disso. O Portimenense, o plantel do Portimenense, se calhar, se nós tivéssemos, metéssemos os plantéis todos numas balanças, se calhar ia tudo dar o mesmo peso. Agora, há realmente uma diferença muito grande. O Vítor veio trazer, na minha opinião, uma atitude diferente. Hoje a equipa do Imenso é uma equipa que ambiciosa, solidária, é uma equipa que sabe defender, é uma equipa que quer ganhar e é uma equipa, e as equipas para ganhar têm que saber defender e eu vejo isso. Portanto eu hoje dispensava a minha palestra aos jogadores porque eu, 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 se alguém, se algum deus ouvir, ouvir esta, esta esta entrevista, só tem que fazer, ou o Vítor falar. Porque é, é, é suficiente para, para subir em visão. Tem que gozar mais, gozar no bom sentido uh, a equipa do Portim Ness. É venham aos estádios, venham apoiar o Portim Ness. Venham ver o Portim jogar, Porque o Portimão joga bem. É, pá, é, uma, é uma equipa que dá gosto, é uma equipa alegre. É venham aos estádios. Venha, não venha, ninguém se pode queixar dos bilhetes, porque os bilhetes não são caros, são baratos. É pá, são baratíssimos os bilhetes. É venham ao estádio. Porque para quem vê, até, até para o espectador, ver um jogo com muita gente não é a mesma coisa. O mesmo jogo, a mesma, o mesmo conteúdo do jogo, com muita gente tem um sabor, com pouca gente tem outro sabor. Não são só os jogadores que beneficiam com as pessoas. O próprio espectador sente-se mais motivado quando está o estádio, o estádio cheio. E eu peço, é isso, é o eu, eu, a ajuda que eu gostava de dar era essa. Era que as pessoas viessem que, uh, uh, fizessem exatamente o que fizeram contra uh, o, o, o Santa Clara. Agora sábado já vamos ter mais uma oportunidade para ver aqui o pequeno se cabem. É, é, é isso que eu peço para as pessoas.